Sociedade, cheguei chegando, invadindo tudo e bagunçando tudo, né, Mau Mau? Boa tarde, meninas. Boa tarde, interior de São Paulo. Boa tarde, Mau Mau. Já que você falou boa tarde, miadinha, pra você mesmo, né? Galerinha, e aí? Como é que vocês estão nessa quarta-feira, dia 17 de julho de 2019? Que delícia, tá começando mais um programa aqui nas suas tardes, com muita informação, diversão. Vamos juntos aí até as 4 horas da tarde, tá? Hoje a gente tá livre, leve e solto, porque agora como esse programa tá mais compacto, só eu e o Mau Mau fazendo aquela zoeira toda, a gente até rola aqui no bancada. Brincadeira, né? Só o Mau Mau que é indecente, no mais tá tudo comportado, né? Galerinha, olha só, eu quero saber de você, hoje então, já que a gente tá livre, leve e solto, Mau Mau, você sabe que ele faz aí a bagunça dele, coloca a playlist dele de 1950, só com músicas boas, tá? Vamos começar a relembrar o MC Catra? Aê, funk, né? Funk neurótico, é Mau Mau na veia, ele é as pombinhas, ele adora ouvir Catra. Mau Mau, você não melhora, né? Nunca. E olha só, galerinha, estamos no mês de férias, né? Dia 17 de julho, a criançada aí, as escolas, tá todo mundo de férias, muita gente movimentando, né? Viajando e tudo mais. E olha só, eu quero saber de você, manda mensagem aqui pra mim, interage neste programa, né? E claro, né, Mau Mau, você sabe que sexta-feira vai ter prêmio, a gente vai sortear ingresso pro cinema que vai estrear Rei Leão, gente, live action aí desse filme mais esperado do ano. E eu quero saber de você, né, o que você mais gosta de fazer nas férias? O que você mais gosta de fazer nas férias, né? Dormir, viajar, ficar na internet, no shopping, fazer esportes, ver aí vários filmes que você não tava conseguindo ver, livro, teatro. E aí, eu quero saber de você, né? O que, que você mais gosta de fazer nas férias? Mau Mau, o que, que você gosta de fazer nas férias? É só isso que ele pensa, né, gente? Entre o pensar e o fazer, tem uma grande diferença. Mau Mau só pensa em sexo, mas fazer é uma coisa que ele não faz muito bem, né? Não sei se ele faz ou não muito bem, porque ninguém me experimentou, que eu tô sabendo, né? Mas tá tudo sob controle. Gente, sabe o que eu mais gosto de fazer nas férias? É viajar, né? Lógico. Eu gosto de viajar. Mau Mau, você que gosta de fazer um movimento lateral. Titia não, amores. E aí, manda mensagem pra mim no 0359-9979-5825 ou facebook.com/transapocos. Já estamos ao vivo por lá? Oi, arrobas aí da TV Plan, tudo bem, meninos? Beijo pra vocês, Mercolino. Mau Mau falou que tá com saudade de você. Você faz tempo que veio aqui visitar a gente no andar de cima, né? Você não tá com saudade dele não, Mau Mau? Beijo, Mercola. Um beijo também pro Márcio Pinto, que voltou de férias essa semana. Credo, você não gosta do Pinto? Ah, ele é tão fofo, eu adoro ele. O filho do Márcio também, o Hélio, que sempre acompanha esse programa. Beijo, Hélio, pra você. As crianças, né, gente, gosta, né, de uma loucura, mas cuidado, tá, gente, tá todo mundo vacinado e tudo mais. O Anderson Ribeiro Dias tá por aqui, ele mandou aquele boa tarde falando que adora viajar, né, Mau Mau? Com certeza, muita gente gosta de viajar. A Tati falou que ela gosta de ficar em casa, de pernas pra cima e sem fazer nada. A Neide falou que gosta de ir pro mato, mas ela gosta de curtir a natureza. Mau Mau, para de ser indecente, tá? Olha lá, estamos ouvindo o Victor Miranda rasgando. Se você bota fogo, eu boto fé. E aí, gente, o que você mais gosta de fazer nas férias? Manda mensagem aqui pra mim, né? Tá, a gente já tá aí em todas as plataformas digitais e só vem que tem muita coisa boa, né, Mau Mau? E aí? Você bota fogo, eu boto fé. Você bota fogo, eu boto fé. Olha só, ontem todo mundo viu o eclipse. Como é que foi, gente? Acompanharam aí o eclipse? Lindo, né, Mau Mau? E olha só, noite de ontem, então, de terça-feira, o mundo celebra 50 anos desde que a missão Apolo 11 decolou da Terra rumo à Lua, né? O Brasil pôde ver esse eclipse lunar parcial. O fenômeno ocorre quando Sol, Terra e Lua se alinham e o nosso planeta faz sombra sobre o satélite.
Quem acompanha a gente pelo Facebook ou pela TV Plan pode ver umas imagens lindas, lindas, lindas aí do eclipse e da lua hoje ao amanhecer. As imagens é do Chico Azor, que tirou foto pra gente. Olha que sensacional, máquina mara, né? E também o Márcio Pinto, ele que é nosso cinegrafista aqui na TV Plan, né? Então, com certeza, das 5 até as 8 horas da noite foi possível ver aí toda a movimentação do eclipse no Brasil, né? E vocês sabem que foi maravilhoso. Mal, mal, não vi que dragão, mal, mal, de São Jorge? Não, não vi o dragão dentro da lua. E olha só, vocês sabem que foi aí só em 2021 que nós vamos ter outro eclipse assim que vai dar pra enxergar completamente. E quem acredita em energia, estava todo mundo virado no Jiraya, né? Muita coisa estava acontecendo, mas tá tudo bem, tá, gente? Com certeza, pra quem assim é mais místico, a gente pode dizer que é sol e luz e sombra, né? Os dois se encontrando aí, porque todo mundo é assim, com certeza, tem um lado bom, tem um lado ruim, e a gente precisa encontrar esse equilíbrio aí, e muitas energias boas aí na vida de todo mundo, que com certeza esse eclipse foi lindo, muitas fotos aconteceram, muita gente fazendo stories e tudo mais, acompanhando esses movimentos da natureza, né? E também, né, uma grande comemoração, 25 anos que o homem conseguiu chegar à lua, então com certeza é um grande feito para a humanidade e desde então estudos vêm acontecendo, né? E a gente adora, não é não, Mau Mau? E olha só, eu já fui na lua, Mau Mau, eu e você juntos, de mão dadas, a gente vive no mundo da lua. E o Mau Mau, ele só não vai na lua, porque ele faz contatos diretos aí com os OVNIs, né? Porque realmente ele é bem estranho. Mas tá tudo bem, tá? Por isso que ele fica de costa pra preservar a imagem de quem acompanha a gente pela TV ou pelo Facebook, né, Momô? Agora, gente, olha só. Vocês estão sentindo aí um friozinho a mais? Tá ventando demais, né? Em todas as regiões aí. Normal, tá? Chegou essa frente fria aqui no Sudeste. Mas ontem, né? Então a gente tá sentindo aí, né, mais ventos fortes e uma queda na temperatura. Ontem à tarde, a partir das 4 horas, deu aquela quedinha, aquela derrubada na temperatura, mas tá tudo bem, tá? O resfriamento vai ser sentido mesmo durante o primeiro fim de semana aí do mês aí, que a gente já sentiu. E agora a gente vai ficar aí até os 23 graus. Tá mais friozinho, mas tá tudo certo. Até o final de semana aí as temperaturas voltam a subir, então não precisa apavorar. Que provavelmente não teremos aquele friozão de rachar igual tava, né, Mau Mau? E tá tudo certo, vem comigo que, ó, tem muita coisa boa ainda, vai ter sorteio na sexta-feira, é só mandar mensagem pra gente, né, Mau Mau? No 0359-9979-5825 ou facebook.com/transapocos. Eu quero saber de você aí, qual a melhor coisa de fazer nas férias? Participa com a gente, que sexta-feira vamos sortear a galera pra ir no cinema, assistir o Rei Leão, Mau Mau, Rei Leão. Limpa o para-brisa, Mau Mau. Olha, a Márcia Azevedo, ela falou que nas férias ela adora ir pra Caconde ver todos os filmes possíveis. Beijo, Márcia, pra você. Olha só, também temos mensagens aqui da Rosana. Ela falou boa tarde, Amandinha, que ela viu o eclipse ontem. Ela e o esposo vindo das compras, que foi lindo. Menina, eu também acompanhei, tava fantástico. E todo mundo pode vir com a gente, que vai ter muita coisa boa. Agora, Mau Mau, falando em para-brisa, falando em coisa boa, né, gente? Olha só, vocês sabem que hoje é uma data muito especial, Mau Mau. Vocês lembram aí do tetracampeonato conquistado pela seleção brasileira na Copa do Mundo de 94? Hoje completa 25 anos, Mau Mau, você acredita? Gente, realmente uma data histórica aí, né? Tetra, título da seleção brasileira na Copa de 94, completou então os 25 anos. A seleção brasileira conquistava o tetracampeonato mundial nos Estados Unidos após uma final histórica contra a Itália, né? E é inesquecível, todo mundo sabe, o grupo comandado pelo capitão Dunga tinha ainda nomes de peso como Romário, Bebeto, Tafarel no gol, quem não lembra de Tafarel, né? Na época a seleção, sabe quantos anos que eu tinha nessa época? Mau Mau, 5, eu era uma fofa, olha que gracinha.
Gente, na época, a seleção brasileira encerrou um jejum de 24 anos sem títulos, né? O último havia sido no Mundial de 70. O jogo da final foi entre o Brasil e a Itália. No tempo regulamentar, o placar ficou no empate por 0-0. E nos pênaltis, a seleção venceu por 3-2. E aí o Taffarel, né, com certeza, virou todo aquele mito que todo mundo falava. Taffarel, eu só lembro do Galvão. Até hoje eu lembro, sabe? Eu tenho trauma do Galvão Bueno berrando na orelha de todas as pessoas, né? Mas tá tudo certo. E a Confederação Brasileira de Futebol, a CBF, aproveitou a data para fazer uma homenagem aos jogadores e profissionais da seleção que fizeram parte da conquista na Granja Comari, né? A entidade produziu um mural aí com várias fotos dos momentos que marcaram o título nos Estados Unidos. E aí, todo mundo postando, repostando, falando que era dia de relembrar essa grande, né, conquista da seleção brasileira, que conquistava a quarta estrela nos Estados Unidos. Momentos de muita emoção e felicidade, né? Vocês sabem que quem também postou, né? Postaram várias fotos, várias imagens aí do Dunga segurando a taça, né? Então, com certeza, é um momento para relembrar. Vocês estão com saudade dessa época quando tinha grandes nomes na seleção brasileira? Né, Mau Mau? Mau Mau, toca aí o hino da seleção pra gente lembrar o tanto que foi salve descansar. O Corinthians. Gente, depois já dou na cara dele. Ninguém sabe por quê, entendeu? O Mau Mau é corintiano, todo mundo já entendeu isso, né, Mau Mau? Agora, gente, fazendo uma ligação, né, de seleção de 94 agora. Vamos lembrar dele, que é o nome mais comentado de todos. Menino Ney, né, Mau Mau? Eu sou o Nego Ney. Ó, na hora do intervalo, eu vou voltar com uma música do Nego Ney pra vocês escutarem, que é um funk, Mau Mau, que o Mau Mau baixou aqui, tá? Tá na playlist nova de Mau Mau. Agora, olha só, vamos falar do Neymar, sabe por quê? Tá rolando novidades. O jornal Mundo Deportivo publicou na sua capa de edição de hoje que as opções de Neymar para o seu futuro vão além do Barcelona. Segundo o veículo, o atacante brasileiro se ofereceu também ao Real Madrid, à Juventus e também ao Bayern de Munique e ao Manchester United. Será, gente? Em sua primeira página, o jornal catalão estampa o que seria a lista de Ney. O jornal repercute as declarações do técnico do PSG, né, o Thomas, que confirmou ontem o desejo do camisa 10 de deixar a equipe francesa. E segundo o treinador alemão, ele sabia da intenção aí do Neymar desde antes da Copa América, né? O Neymar se reapresentou ao PSG na última segunda-feira, uma semana após os demais jogadores ao clube, já fez essa feiura, né? E segundo o brasileiro, a data havia sido acordada com a equipe francesa, que não entende da mesma maneira e puniu o atleta pelo atraso. No reencontro com o time, né, parisiense, o camisa 10 se reuniu com o Leonardo, diretor esportivo do time, e reiterou o seu desejo de não permanecer na França. O que será, Mau Mau? Ficou meio traumatizado, né? E ó, ontem também dois jornais europeus destacaram que o PSG recusou propostas distintas do Barcelona, né? O AS da Espanha escreveu que os parisienses rejeitaram a oferta dos catalães, que incluíram as cessões, né, de Felipe Coutinho, Dembélé, mais de 40 milhões de euros em troca do Neymar. Olha, até que ele tá valorizado, né? E olha só, agora a gente vai acompanhar aí pra ver o que vai rolar aí com o Neymar, né? Pra onde ele vai. Mas falando em Neymar, que a gente só sabe, né? Com certeza, ele ficou aí fora da Copa do Mundo, deu o que falar, tava curtindo a vida. Ele que namorou Marquezine. Agora quem deu a volta por cima, Mau Mau, sabe quem é? Marquezine, amores! Ela tá de mozão novo! Você acredita? Não sei se ela tá ou não de mozão novo, né? Primeiro ela tá com crush aí. Tá ali, né, naquele mimimi e tal. Mas um crush, Mau Mau, um crush. Mau Mau não entende as novidades. Mas um crush é que ela tá com uma fé, assim, um paquera novo. Paquera, você entende? Então tá, né? E aí, gente, teve um flagra de Bruna Marquezine ao lado de Benjamin. Ele aparece, eu não sei o jeito que fala o nome desse cara. Sei que ele é modelete aí. E ele é ex de uma das Kardashians. É, e ela apareceu no banco de carona do carro dirigido por ele. Aconteceu na noite da última segunda-feira em Los Angeles, nos Estados Unidos. Mas não foi o primeiro encontro dos dois. A atriz conheceu o modelo durante sua última temporada em Paris, no fim de junho. E aí, né, a Bruna e esse modelete trocaram o telefone, mas eles não passaram a se seguir no Instagram, como era de se esperar. E ela sabe que os fãs estão sempre de olho, né, e já desconfiaram do bonitão entre os novos perfis seguidos por ela.
dela. E a atriz brasileira, então, passou alguns dias na capital francesa depois de fotografar para uma marca de roupa em Provença, também na França. E agora ela está em outra. Mas você sabe, Malma, olha lá, pra quem acompanha a gente pelo Facebook ou pela TV Plan, ele não é dos mais gatos, não. Mas assim, tem que dar um caldo bom, né? Você não gostou? Você não pegaria, não, Malma? É, eu também não, né, gente? Mas se ela pegaria, tá tudo certo. Se ela já pegou o Neymar, né? Pegar outro tá super fácil. Eu acho o Neymar horrível. Nunca pegaria ele. Mas tá tudo bem, né? Se Bruna Marquezine gosta, esse aí tá, tá melhor. Mas olha só, gente. Já falamos da vida alheia? Já? Agora vamos pro intervalo? Vamos! E olha só, como é férias, né? Estamos de férias. Eu não, infelizmente, estamos trabalhando. Eu e Mau Mau aguentando Mau Mau. Mas muita gente tá de férias. Eu quero saber de você. O que você mais gosta de fazer nas férias? Eu quero saber de você, tá? Manda mensagem pra mim no 0359-9979-5825 ou facebook.com/transapocos. Porque sexta-feira eu vou sortear ingresso aí pro cinema Centerplex, tá? Vai ter Rei Leão, que delícia! Mau Mau, agora eu tenho um recadinho pra você. Ai, gente, mandar um beijo comigo também, que o Mau Mau encontrou um rapaz que ele esqueceu o nome dele, mas ele é de que região, Mau Mau? Lá do Santa Augusta, o migão que acompanha esse programa, mas tem muita gente do Santa Augusta que acompanha a gente, tá? O Mau Mau acho que é Mário, porque você sabe o que aconteceu, né? Mau Mau sempre é indecente e ele acha que Mário, aquele mesmo, aquele Mário, entendeu? Aquele do armário, Mau Mau, entendi. Daqui a pouquinho, gente, eu vou contar cada case de sucesso pra vocês nessas férias que vocês estão perdendo, tá? Mas antes de eu contar pra vocês e ir pro intervalo, eu vou falar do maior volta às aulas de Poços de Caldas e região que está de volta. É, a Artpel preparou várias novidades para você arrasar, tá? Compre agora e já garanta a coleção de cadernos Chilibra 2020. É, já estamos no meio do ano, Jesus na cruz. E a maior variedade de canetas como Brush, Stabilo, Posca, marca-texto, apagável e muito mais, tá? E as mochilas e estojos da Kipling, Mau Mau? Lá tem, não pode faltar, né? São duas megalojas no centro aqui de Poços de Caldas, Assis 674, Rio de Janeiro, 121. Siga o Instagram aí da Artpel também, arroba Artpel Papelaria. E vamos que vamos, Mau Mau. Você ficou meio triste? Vamos agitar? Vamos agitar? Eu bebo, eu trabalho. Eu não bebo, né, Mau Mau? Só você que fica caindo pro chão, como sempre, me fazendo passar vergonha nessa vida. Mas tá tudo certo. Eu não bebo. Só você que bebe, idiota. Gente, vamos ao intervalo. Já já a gente volta com muito mais. E eu vou contar, Mau Mau, o que, que o povo que você costuma conhecer fica fazendo pro meio da rua, tá? Eu vou contar, agarrando os outros, coisa feia. Já já a gente volta. Exatamente. É demais. Transamérica 321. Pois é, de Sandy Júnior voltando aí com a super turnê, nossa história, 30 anos de Sandy Júnior. Claro que Mau Mau tem Sandy Júnior no playlist, né? Porque ele é muito criativo. Só que não. Mores, manda mensagem aqui pra mim no 0359-9979-5825 ou facebook.com/transapocos. Eu quero saber de você o que você mais gosta de fazer aí nas férias, né? Ó, sexta-feira vai ter sorteio pro ingresso cinema, né, gente? Vai ter estreia aí de Rei Leão amanhã, quinta-feira. E claro que a gente vai comentar amanhã tudo o que tá rolando nesse filme, tá? Olha só, a Lucrécia Mau Mau, sabe o que ela falou que ela gosta de fazer nas férias? Ela falou que nas férias ela gostaria de curtir a natureza, conhecer lugares lindos. Se pudesse conhecer o Pantanal, seria um sonho realizado. O Romário, que é indecente igual você, você não queria, Mau Mau, ver um jacaré? E a cobra? Imagina uma cobra, gente, 3 metros. Jesus na cruz, eu desmaio. O Romário falou pra gente o quê? Que ele gosta de beber, né, nas férias. E como diz você, Mau Mau, ele gosta de
sexo. Mas a segunda opção de encontrar é fora de cogitação no momento. Ih, mal, o que será que tá acontecendo? Ó, a Meire também, ela falou que ela gostaria de viajar ou dormir, mas como ela não tem férias, ela tem que gostar de trabalhar mesmo, né? Porque ela é dona e proprietária do próprio negócio, né, gente? A Leila também falou assim, férias pra quem, né? Bora trabalhar. Miga, tamo junto e misturada, né? E o nome dela é Jennifer, mal. A Giovana também tá aqui, ela falou que uma das coisas que ela mais gosta de fazer nas férias é realmente ir ao cinema com o crush, que ela tá torcendo muito pra ganhar esse ingresso na sexta. Giovana aí mandou mensagem pra gente. Beijo, Giovana. Mal, além da gente tocar o nome dela, Jennifer, lembra que eu tava falando agora pra vocês da Bruna Marquezine, né, que ela tá com um crush novo? O quê? O nome dela é Jennifer. Coitado, menino, né, gente? Gabriel Diniz morreu, mal, que dó. Toca essa música, eu fico mal. É sério? Agora, olha só, a Bruna Marquezine, eu tava contando pra vocês agora, antes de entrar pro intervalo, que ela tá com um crush novo, né? E vocês sabem, gente, que ela teve aí uma noite péssima ao tentar embarcar em um voo nos Estados Unidos. E a atriz contou que o avião teve um problema técnico e o voo acabou sendo cancelado depois que ela já tinha embarcado, né? E ela, como a gente disse, ela foi encontrar esse modelo e isso tudo aconteceu ontem. A hora que ela tava voltando pro Brasil essa madrugada, o voo teve um problema, né? O avião teve problemas técnicos, ela teve aí que esperar um determinado tempo, né? E durante a espera no aeroporto, a brasileira descobriu que havia sido publicada uma notícia em que ela estaria em um aplicativo de pegação. Não é tipo Tinder, Happn, essas coisas pobres, mortais que nós temos, né? A publicação dizia que a Bruna e o modelo, eles teriam se conhecido através do Raya, que é um aplicativo que pra entrar, mal, é preciso comprovar o equivalente a um milhão na conta bancária. Ou seja, só tem gente rica nesse aplicativo, só milionários. E aí, né, segundo informações, o pessoal falou que a Bruna e o modelo tinham se conhecido nesse aplicativo. Será? Aí ela falou, gente, eu estou aqui na minha saga do aeroporto e acabei de ler que parece que eu estou em um app para ricaços, disse aí a Marquezine nos stories. Primeiro, ela queria saber quem escreve e tem essas ideias. E outra, ela queria conhecer essa pessoa criativa, porque ela deve ser divertidíssima, muito criativa aí, disse a Bruna Marquezine, né? E aí ela falou que nunca encontrou ninguém em aplicativo. E aí ela falou, não sei se agora as regras mudaram e você tem que comprovar R$1 milhão, mas que realmente ela nunca entrou nesse aplicativo. Fato é que, olha, mal, tem um app só para milionários. Lógico que você nunca terá lá, nunca estará lá, porque isso não vai ser possível. Agora, sabe quem seria possível você pegar, mal, a Gretchen? Gretchen seria uma boa pedida pra você. E falando em Gretchen, gente, olha só. Ontem, o humorista Tiro Lipo, olha lá, mão. Quem acompanha a gente pelo Facebook ou pela TV Plan, vocês vão ver a imagem aí da Gretchen com o Tiro Lipa. Sabe o que rolou? Gente, dividiu muitas opiniões aí ao Tiro Lipa postar uma imagem da Gretchen com muitas rugas, extremamente envelhecida, né? Na legenda, brincou aí sobre as cirurgias plásticas da rainha dos memes, hoje com 60 anos. E também que deu aquele boom, né, gente? Daquele app lá que todo mundo consegue ficar mais velho, que você consegue se ver mais velho. Nossa, eu fiquei horrível, mas a Gretchen com certeza tá ganhando de todo mundo, né? E aí, gente, o Tiro Lipa fez essa imagem zoando, né? Tanta cirurgia plástica que a Gretchen já tinha feito. E que quando ela ficar idosa, ela vai ficar tipo fofão, né? Tá parecendo um fofão, que realmente era um boneco aí muito famoso nos anos 80. E aí ela falou, duvido, né? O Tiro Lipa postou, duvido alguém adivinhar quem é. Depois de 101 plásticas, kkkk, começa com G e termina com Gretchen, escreveu ele, que se rendeu ao PP do momento e recebeu muitas críticas de seguidores no Instagram. E aí, gente, a gente vai comentar sobre isso, né? Na madrugada de hoje, a Gretchen usou seu Instagram, né, para responder perguntas de fãs e chegou a falar de como lida com as críticas e como mantém, e de como que ela mantém também sempre o sorrisão aí no rosto, né? Aí ela falou assim, sabe como, minha gente? Não se importando, as pessoas são maldosas mesmo, mas nem ligo, deixo pra lá e deixo que se enforquem no próprio cordão, começou ela. Pois é, todo mundo quer saber esse meu segredo,
segredo de estar sempre sorridente, mas esse segredo sabe qual que é? Se amar e ser feliz com isso, porque ser amado, você, e se amando, você está sempre feliz. E a Gretchen finalizou falando sobre o Tirulipa, né, que foi alvo de muitas das perguntas recebidas por ela. Antes de eu terminar essas nossas conversinhas, quero dizer pra vocês sobre essa polêmica do Tirulipa, que nem é polêmica nenhuma. Ele fez uma brincadeira, não é tão de bom tom, mas conheço o Tirulipa desde pequenininho. Quando ela trabalhava com o pai dele no circo, fazendo show, começou a Gretchen, né? E defendeu ainda o cara, olha que legal. Ele é uma pessoa incrível, ele é um doce de pessoa, não tem maldade, ele é humorista e humorista é assim mesmo. Ela disse que não estava chateada, né? Nem magoada. Claro que ela não achou bonito, mas também achou engraçado, porque um dia todo mundo vai ficar velho mesmo. Um beijo e bom dia pra vocês. Achei legal aí, realmente, a posição, né, da Gretchen falando sobre isso. E também, né, gente, hoje em dia a gente fala muito também sobre essa questão da perfeição, principalmente nas redes sociais, que todo mundo tem que estar bonito, todo mundo tem que estar feliz, lindo e maravilhoso. E a vida real não é essa, né? Hoje, graças a Deus, tem muitos tratamentos estéticos, tem muita gente que quer fazer, tem muita gente que não quer. Com certeza ajuda a suavizar aí, né, essas marcas de expressão, mas é a lei da gravidade, né? Tudo vai cair, todo mundo vai envelhecer e essa é a vida. Vai enrugar, né, Mau Mau? A tua língua também já tá caindo, porque é de uma forma muito grande. Então, realmente, é a lei da vida. A gente tem que respeitar as pessoas. Foi também a mesma cobrança com a Xuxa, né? Que todo mundo falava, ai, a Xuxa falou que não se rende a tratamentos de Botox e tudo mais. E tá tudo bem, se ela tá bem com ela, eu não sei por que as pessoas se incomodam tanto com isso, né? E... questão do Tirulipa aí, ele é da zoeira. Então, eu acho que ele deu uma zoadinha ali na Gretchen. Ela não levou realmente pro lado mal. Porque a Gretchen também é a rainha dos memes, né? Então, tá tudo bem, né, Mau Mau? Ela é igual o Mau Mau, digital influencer, assim. E tá tudo certo, né, galerinha? E olha só, Mau Mau, você sabe que o frio tá aí, né, gente? O frio tá aí, a gente tem que ter aqueles remedinhos, né? Se cuidar, porque não é fácil. E com certeza, a Drogaria Farmaclube tem tudo o que você precisa com o melhor preço da cidade. Olha só, Mau Mau, tem cada remédio lá muito baratex, tá? Perfenol por apenas R$4,50. Cimegripe, R$5,50. Lorotamed, R$3,99. Amidalin, só 50 centavos, com 5 unidades, tá muito barato. Estamin, R$6,50. Xarope pra criançada, gente. O Ambrochemel, R$7,99. Sabe aquela tosse de cachorro? Dá pra criança que passa. Spray também de mel, própolis, apenas R$6,50. A Drogaria Farmaclube tá ali na principal rua de Poços de Caldas. Assis Figueiredo, 1183. O telefone é o 3721-7020. E também tem o WhatsApp, tá? Que dá pra você fazer aí, tirar dúvidas e ver quanto tá os produtos, que é o 99750-5638. E o melhor, entrega em qualquer canto da cidade, Mau Mau. Olha ela, Anira. Agora, Mau Mau, vamos mudar de assunto, gente? Vamos atualizar aqui as notícias pra galera da nossa região, né? Que todo mundo quer ficar sabendo, ver o que tá rolando na polícia. O bicho tá pegando, né, Mau Mau? Você sabe que sempre tá. Chama aí a polícia, que sempre faz um trabalho sensacional. E a gente vai falar hoje dos casos que aconteceram aqui na nossa região, né? Primeiro, vamos falar, a gente já falou aí do inverno, né? Que chegou com tudo, a frente fria avançou e derrubou de novo as temperaturas no sul e sudeste. Tivemos aí muitas mínimas, né? E aqui na nossa região também, gente, Poços de Caldas, vocês sabem que é uma das regiões mais frias também. Em Minas Gerais, Poços de Caldas já chegou a -3,2 em 42. Monte Verde registrou -3,6 em 2011. E esse levantamento, né, foi divulgado aí pelo Ministério do Turismo como as cidades mais frias. Então, nós temos aí as cidades aqui do sul de Minas, que é muito bacana a gente também falar desse friozinho que traz muita gente aqui pra região, né, pra visitar. E olha só, Mau Mau, agora falando de polícia, né, nós tivemos aí um acidente que ainda bem que deu tudo certo, que o Corpo de Bombeiros aí atendeu, né, que a gente sabe que aqui em Poços de Caldas também é um ponto muito alto, que muita gente aí voa de glider, né, e um piloto de paraglider foi resgatado após cair ontem aqui na cidade, né. O homem de 50 anos, ele bateu em uma
árvore e caiu nos fundos de uma escola, que é o Colégio Municipal aqui em Poços de Caldas. O acidente foi por volta das 7 horas da noite, mas o resgate aconteceu só 4 horas depois, quando o piloto foi visto por um vigia da escola que chegava para trabalhar, né? A vítima foi levada pelo Serviço de Atendimento Móvel de Urgência, o SAMU, para Santa Casa de Poços de Caldas. O homem teve uma fratura no pulso esquerdo, mas passa bem, né? Com certeza a gente sabe que os pilotos são todos preparados, fazem curso, né, para ter essa liberação para voar. Mas realmente, né, teve essa queda, pode ter tido algum problema aí no equipamento, né? E foi bem no finzinho da tarde, então ele caiu por volta das 7 horas e ele só foi socorrido mais ou menos umas 11 horas da noite, hora que o vigia chegou aí da escola, que ele ouviu um barulho e começou a gritar ao vigia, né? Provavelmente, graças a Deus que tá tudo certo com ele, mas cuidado, né? Nessa época do ano, com certeza, férias, a cidade tá cheia e fica aí o alerta, né? Também teve um outro caso, Mau, que chamou muita atenção aqui da nossa região, que foi um caminhão-tanque carregado com 13 mil litros de álcool e gasolina, que pegou fogo ontem à tarde na Fernão Dias, pertinho aí de Três Corações. Segundo a Polícia Rodoviária Federal, o caminhão foi estacionado no acostamento assim que o fogo começou, né? O motorista, ao notar o início das chamas, próximo ao quilômetro 749, conseguiu sair da cabine sem ferimentos. A polícia não informou o que pode ter causado as chamas. O fogo foi controlado por uma equipe dos bombeiros e o caminhão ficou destruído, né? Com o incêndio, teve aí, né, uma faixa que ficou interditada, teve um congestionamento de mais ou menos 6 quilômetros por volta das 4 horas da tarde e depois o trânsito voltou ao normal, né? Sempre a Fernão Dias registrando muitos casos, seja de acidente ou qualquer outra coisa assim, né? Com certeza tem muitas coisas ali na rodovia Fernão Dias. A gente vê também muitos acidentes envolvendo caminhões, porque é uma estrada aí de principal acesso, né, entre estado de São Paulo, Rio de Janeiro e aqui Minas Gerais. Então, com certeza, muito juízo aí aos motoristas, principalmente, né, que passam pela Fernão Dias. E galerinha, teve um outro caso também, Mau Mau. Essa eu sei que você vai gostar, tá? Mau Mau, gente, não melhora, sabe? Porque ele adora tudo que não presta, o Mau Mau adora. Tivemos aí uma importunação sexual, entendeu? Mais uma, né? Aqui em Poços de Caldas. Mas essa, assim, a gente fala que é até engraçado, mas segundo a Polícia Militar, foi bem constrangedor, né? E olha só, Mau Mau, você sabe o que aconteceu? Teve um homem de 30 anos, ele foi preso ontem à noite, depois dele tentar beijar a força, a vizinha dele, de 45 anos. O caso aconteceu aí no bairro Vila Flora, na Zona Oeste, aqui de Poços de Caldas. E de acordo com a Polícia Militar, né, por volta das 6 horas da tarde, a dona de casa contou que estava na rua, né, perto desse vizinho, que ele é travesti e é conhecido como Gisele. E aí, a Gisele tentou agarrar e beijar a força, a vizinha, né? E aí, né, mamãe, isso que eu falei, ela tentou agarrar o rapaz, como é que faz? A moça, na verdade, né? Como é que faz, né? Pois é, e aí a vizinha, né, teria gritado e tal, mas o vizinho teria segurado pelo braço e ainda pelo pescoço com as duas mãos, tentando sufocá-la. E segundo a PM, ele só parou após a intervenção de uma outra vizinha, o travesti foi pra casa, em seguida aí a mulher chamou a Polícia Militar e aí os militares chegaram na casa, pediram pra mãe dele, né, com certeza deixar eles irem lá falar com ele, encontraram ele deitado na cama, peladão lá, viu, Mau Mau? E aí, segundo a Polícia Militar, né? E aí conseguiram conversar com ele, falar o que estava acontecendo, só que ele estava, assim, bem perturbado, ele estava se mordendo e foi contido pela mãe, mas foi levado aí para a polícia para prestar depoimento na delegacia. Ele e a vítima foram levados aí para a delegacia. E esse foi o terceiro caso de importunação sexual registrado na cidade em um intervalo de 45 dias, né? Nós já tivemos alguns outros casos de homens aí que encontraram algumas meninas, tentaram agarrar, né, as meninas na rua. Então, com certeza, agora esse travesti que fez isso com essa mulher. Então, realmente, né, gente, vamos respeitar aí o espaço do outro. E ainda bem que hoje a gente já vive no século XXI, não existe nada disso, né, de catar os outros pelo cabelo e tentar agarrar a força, né? Por favor, me respeita, se respeita e ajuda todo mundo. Mau Mau, esses foram os nossos destaques aí do dia de hoje, né, galerinha? Que tá bombando aqui na nossa cidade, também na nossa região. E ó, você tá de férias? Gente, é tempo de férias. É a melhor época do ano, né?
e férias dos preços altos também, tá? Então, você precisa conferir as ofertas lá da Casa Sertaneja. Eletro que preparou e garante um descanso merecido pro seu bolso, tá? Olha só, Mau Mau, sabe o que, que tem lá? Ferro de passar a vapor com spray. Sabe quanto, gente? R$39,90. Tá muito barato à vista, né? Também tem kit antena Sky pré-pago HD, R$129,90 à vista, sem instalação. E smartphone Moto One Vision, 128 GB, R$1.899,90 em 10 vezes sem juros, tá? É tempo de relaxar, deixa os preços e juros altos pra lá e aproveite a tranquilidade de comprar na Sertaneja. Lá ninguém perde negócio, compre na loja ou no site. As luzes estão piscando, jogo. Aê! Vamos dançar um forró agora? Gente, vamos no intervalo, depois a gente volta. Hoje é mais pra você. Errou! Brasil! Amanhã é um cacete, hoje é só. É demais! Transamérica 15 pras 4. Olha só, mês de férias bombando, né? E você, o que, que você gosta de fazer nas férias? Manda mensagem pra mim no 0359-9979-5825 ou facebook.com/transapocos, tá? Olha só, todo mundo tá concorrendo a ingresso pro cinema sexta-feira. Oba, Centerplex, aí a partir de amanhã estreia Rei Leão live action. E olha só, muitas mensagens chegando aqui. O Rafael, ele falou que ele prefere fazer... O que ele prefere fazer nas férias é trabalhar com o parça dele, o menino Ney. Mas o menino Ney é aqui de Poços de Caldas. E é ranzinza, mas é legal. Também podem chamar ele de Peru. Oi? Oi, Rafael, tudo bom? Também, né, gente? Uma moça gostou do Rafael. O Rafael tá causando aqui. Olha só, a Francislane também mandou... Menino Ney, Peru. Que é isso? Um Peru estranho, Jesus. Quebrado, né? Olha só, também tem a Francislane. Ela falou que ela quer passear com os filhos, fervendo churrascos e festinhas familiares. Aproveitar ao máximo aí as férias, com certeza. É uma delícia, né, gente? Ó, dá tempo, participa aí. 0359-9979-5825. E olha só, mamá, olha que notícia interessante, gente. Quem não gosta de uma praia também nas férias, né? É sensacional, eu amo. E olha, tem uma polêmica envolvendo aí uma ponte. Tenho certeza que todo mundo já foi pra Santos ou pra Guarujá, principalmente aqui da nossa região, né? E você sabe, mamá, que parece que vai ter uma ponte pra ligar as duas cidades, né? E olha que coisa legal, porque normalmente tem a balsa, né? Que você pega de um lado pro outro pra atravessar, e aí você vai economizar muito tendo uma ponte muito mais barata em vez de pagar a balsa. E aí já tem imagem, já tem um projeto sensacional que vai dar pra ser feito aqui no país. E olha só, a ponte pra interligar as duas margens do Porto de Santos no litoral de São Paulo, proposta aí pela Ecovias, concessionária do sistema Anchieta Imigrantes, visa atender o fluxo de veículos entre as rodovias. A informação foi dada pela empresa, que também admitiu a necessidade de pedágio durante aí uma audiência pública. O encontro reuniu vários participantes que manifestaram contra e a favor do projeto, né? E a audiência foi a única prevista no licenciamento para a obra e lotou aí o Teatro Guarani no centro de Santos ontem. Essa etapa condicionante previa a apresentação do estudo de impacto ambiental e também de um relatório de impacto ambiental já entregues à autoridade ambiental, além do embate sobre o empreendimento, né? E claro que as informações são variadas, a ponte contribui para a mobilidade urbana, mas foca e agrega a mobilidade logística, que é, na verdade, a vocação dela, né? Então, assim, tem muitas explicações. O local onde está prevista a ponte, conforme o diretor da Ecovias, foi escolhido para atender essa demanda entre a Alemoa e a área continental de Santos. Foram analisados aí 7 pontos para uma ligação seca, mas, segundo ele, o fundo do canal, como definiu, é a área ideal para desenvolver o projeto no qual a empresa se propõe a fazer, né? E apesar do objetivo principal do empreendimento não ser o de atender o fluxo de veículos de dentro das cidades, o superintendente afirmou que é possível que a ponte possa retirar até 50% do atual tráfego da travessia de balsas entre Santos e Guarujá. Seria uma boa, Mau Mau? O que você acha? Eu acho que seria legal também, né?
com certeza aí um projeto privatizado. Vamos ver se vai liberar ou não, né? Mas há pelo menos 92 anos, empresários e políticos apresentam um projeto de uma ligação seca entre Santos e Guarujá. Essa história teve início quando o governo de São Paulo era dirigido por Júlio Prestes, passando pelo Ademar de Barros e as administrações de José Serra e Geraldo Alckmin nas últimas duas décadas, e todos eles fracassaram. Quem sabe agora João Dória consegue. E aí, o que vocês acham? Vamos ver, né, Mau Mau? Vamos ver. Galerinha, tenho mais um recadinho do coração pra você. E daqui a pouco vamos falar de treta, Mau Mau. Você acredita que teve treta entre Wesley Safadão e Gustavo Lima? Oi, Brasil! É, mas ó, agora eu quero falar especialmente com você, papai e mamãe. Você, titia, titio, todo mundo que tem uma criança fofa aí em casa. E você quer tornar ele, o seu pequeno aí, um grande leitor? Pois é, você precisa conhecer a Leiturinha. A Leiturinha é o maior clube de assinaturas de livros infantis do Brasil. Que nasceu aqui em Poços de Caldas, é maior orgulho pra gente. E hoje, após 5 anos, já está presente em mais de 5 mil cidades para 150 mil famílias, né? Todos os meses, a Leiturinha envia pra você livros com temas selecionados para a idade da sua criança. E é super sensacional, né? Vai uma surpresinha aí pra criança, pra brincar, montar, colecionar e usar todos os dias. Além, né, do livro com o nome da criança, é totalmente estilizado aí pro seu pequeno, viu? Por isso, receba a Leiturinha em sua casa e tenha grandes momentos de aprendizado e diversão em família, né? Acesse o site leiturinha.com.br e recebe aí o kit com um presente especial a partir de R$ 29,90. Barato demais, né? Leiturinha, família que lê junto, é outra história! Alô? Olha ele. Oi, bebê. Tudo bom? Mau Mau. Alô? Adoro essa música. Não me atendeu. Tava maior preocupadão. É quem fala? O seu pedestre quase morre do coração. E ó, teve treta, galera. Vamos contar? Olha só. Na última sexta-feira, Gustavo Lima, né? Tendo embaixador aí do momento, ele usou as redes sociais dele pra que estaria sendo perseguido pela concorrência por conta de seu sucesso. E aí, muitos internautas apontaram que o Wesley Safadão seria o alvo de suas indiretas. Será, gente? Olha só, o Gustavo Lima aí, né, ele falou: como todo mundo sabe, essa vida não é fácil, fazer sucesso é muito difícil e manter o sucesso é mais difícil ainda. O Gustavo Lima fez esse vídeo, né? O sertanejo teria parado de seguir o cantor Wesley Safadão há algum tempo. Então, quando vocês virem aí show com diferença de uma semana pro outro, de um dia pro outro, na mesma cidade, mesmo local, mesma região, podem ter certeza que tem muita maldade, muita perseguição, falou aí o Gustavo Lima, né? Na segunda-feira, ou seja, o Safadão publicou vídeos pra falar sobre a polêmica. Não tenho nada a ver com a confusão de ninguém, não quero prejudicar ninguém, não cresci e não cheguei onde estou hoje prejudicando ninguém, Deus sabe disso, disse aí o cantor. Soube que ele parou de me seguir tem mais de um mês, não sei o motivo, não quero saber e pouco me importa. Isso é irrelevante, falou o Gustavo, o menino lá, o Safadão. E aí ele falou: eu sigo o Gustavo há muito tempo, não vou deixar de seguir, não tenho problema nenhum. No momento em que o país está em crise, é burrice alguém querer prejudicar o show dos outros, porque está prejudicando todos, completou ele aí, né, gente? E aí, realmente está nessa treta, ninguém se pronunciou. O fato é que o Wesley Safadão é um chato, né? Eu não gosto dele também. Eu sei que eu acho que eu peguei ranço dele por causa da Milady, daquelas treta toda. Que ele também teve... Ele que tava negando pagar a pensão lá pro filho dele, sendo que ele ganha 300 mil no show e ainda bem que a juíza foi lá e fez ele pagar, né? Eu acho é pouco. Mas o Gustavo Lima, né? Realmente tá meio doído aí. Ninguém sabe o que tá acontecendo. E aí ele ainda pediu: peço que continuem me seguindo, me perseguindo. Quanto mais vocês me perseguem, mais Deus abençoa e as coisas dão certo pra mim, disse o Gustavo Lima. Então, quando vocês virem aí esses shows com diferença, ele disse que tá rolando, né, toda essa perseguição. E nesse mercado de show business, se a concorrência puder pisar no seu pescoço e te matar no ninho, fazem isso sem piedade nenhuma. O que ele tem passado nesses últimos anos, só Deus sabe, mas Deus é maior, Deus sabe de todas as coisas. Obrigado por tudo que fazem por mim, porque se não fosse vocês do meu lado, eu estava na roça, disse aí o Gustavo Lima.
né? Olha que desabafo. Então, realmente, ele ainda não se pronunciou quem que tá fazendo treta aí. Mas a gente sabe que o mundo, né, da música, ou qualquer mundo, as pessoas teriam que se dar mais a mão, né? Em vez de ficar competindo nessa bobeira. E com certeza, né, gente? Show é pra levar alegria, felicidade e não ficar nessa mimimi, nessa treta toda, né, mamãe? Vamos parar? Cada um fazendo o seu e beleza. Se não ajuda, mas também não atrapalha, né? Eu já sou dessa opinião. E, mamãe, 4 horas, vambora? Ah, gente, que delícia! Olha só, amanhã, quinta-feirosa, né, dia de terapinga aqui, tá? Vai ter uma pisse, claro, batendo papo com a gente, falando sobre relacionamento. Então amanhã eu te espero no mesmo bate-horário, mesmo bate-local, né? Estaremos aqui. E um beijo pra todo mundo, Momô, tchau, viu? Te amo, só que não. Gente, beijo! Bye.